Aí, olha só que eu achei. O que é isso? É uma garrafa de cachaça. Desde quando você bebe? Eu não bebo, achei jogada ali na esquina. Qual esquina? Aquela que cruza a nossa rua. A encruzilhada. É, Pode ser algum trabalho que você tem que devolver. você sabe que eu não acredito nessas coisas, isso aqui eu O vou. que você fez? Caiu sem querer, eu juro. A gente tem que ir agora. Para cara, o que foi? A gente tem que ir. Mano, Ele chegou. ele quem?